Thank you.
Então, pessoal, é o seguinte, fiquei aí alguns dias sem postar vídeo aqui no canal porque eu tava resolvendo algumas coisas e também eu tava vendo o que, que eu ia fazer em relação à situação ali, né? Que é a situação de dois cães que a gente tem aqui e, infelizmente, devido às circunstâncias, né, a gente vai ter que doar, né, sendo que já vieram aqui para casa para serem doados, né? Só que o que, que a gente faz? A gente simplesmente não pega e já coloca para adoção, não. Às vezes, na casa da pessoa e tal, a gente fala, né, que tá para adoção e tal. Agora, quando, por exemplo, são situações onde a gente tem que testar o animal porque o animal veio devido problemas, né, problemas de comportamento, porque brigou com outro cachorro, porque matou algum cachorro, porque atacou algum animal, então a gente primeiro tem que testar o cão para saber como que é, né? Porque a pessoa, por exemplo, pode falar, né, que o cachorro atacou, que fez isso, aquilo outro, e o cachorro é manso, mas às vezes talvez não seja bem assim. Talvez o cachorro tenha alguns gatilhos que, infelizmente, pode levar aquele cão a morder uma pessoa. Então tudo isso leva tempo, né? E a gente veio observando, né, esses dois cães que vieram pra cá, né, pra doar. E eu vou falar com vocês a verdade que eu fiquei muito triste, né, em relação a isso. Por que, que eu tô falando isso, gente? É porque é o seguinte. Antes, quando, por exemplo, o YouTube, né, mandava as notificações pro pessoal, o pessoal recebia com mais frequência. Tem gente mesmo que acompanha o canal mesmo, que apareceu depois de muito tempo falando que já procurou o canal no YouTube e não achou. Né? Porque na realidade, muitas vezes aparece é Dog Brasil, não é Cães Brasil. E no Google aparece em inglês. Então, tipo assim, o algoritmo tá ruim de achar os vídeos e achar o canal. Só quem realmente assim procura de forma específica que muitas vezes acha. Então aí é um pouco mais difícil, né? Chega a ser complicado. Então quando a gente para poder olhar tudo isso ao pé da letra, né? Infelizmente acarreta um certo problema. Por que, que eu tô falando isso? Porque a gente ficou aqui com aquele problema, né? Que falar que o canal nosso era grande parte do conteúdo reutilizado. Como se o canal nosso, os vídeos nossos aqui, é tudo de outra pessoa e não nosso, entendeu? A gente, infelizmente, teve que encarar isso daí, tive que engolir isso, né? E tive que esperar 3 meses para depois voltar à monetização do canal. Ou seja, isso daí prejudicou muito, muito mesmo. A gente já tava com um problema que, infelizmente, já não tava achando o canal direito, depois ainda passando por isso daí. Então isso daí, gente, foi muito ruim pra gente, né? E nesse vai e vem aí, a gente acabou cuidando de vários cachorros, a gente continuou mexendo com muita coisa, né? Então a gente continuou na luta, né? Remando aí contra a maré. Passam esses cães aí, que eu acabei de falar, eles vieram aqui pra casa para adoção, né? A gente trouxe eles pra cá pra gente estar avaliando, analisando, tentando descobrir qual é o problema do animal, pra poder mostrar pro pessoal como que é o drive do cachorro, né? Mas vou te falar a verdade, inclusive mesmo, esses cães eu gostei muito deles. E eu não queria doar não. Porque um deles eu sempre sonhei em ter, né? E a outra, caramba, eu gostei muito da cachorra desde o primeiro dia que eu vi. Então tipo assim, só que o ruim é um problema. O problema da despesa que tem com o cachorro, não tem jeito. Eu comprei mesmo 6 sacos de ração, que antes eu comprava uns 12, 15 sacos, né? Comprava bastante. Comprei 6, agora só tem 3, só tem 3 sacos. E isso não tem nem um mês, eu acho, saca? Já tem um mês? Eu acho que não tem um mês, não. Que eu comprei, né? Ou seja, infelizmente, o consumo aumentou muito, né? Porque na verdade aumentou aqui em casa mais 2 cães, né? Mais 2 cachorros. Um deles, agora quarta-feira, o rapaz falou que vai buscar. Esperando pra ver se vai vir buscar mesmo na quarta. E o outro, né? O cremoso,
Aí é o seguinte, buscar na quarta, né? Que é o Ozzy, né? E os outros dois que vieram pra adoção, né? Tem até madrinha no canal e tudo, mas mesmo assim tá difícil. Falar que isso é verdade, que tá difícil. A ração mesmo subiu o preço, né? Não é mais o preço que era. Então, tipo assim, é bem puxado, infelizmente. E a outra que chegou agora atualmente, né? Ela come bastante. Ela come bem mais do que os outros, né? Bem mais mesmo. Não adianta eu ir pôr a quantidade ideal pra ela, que pra ela não tá bom. Então eu tenho que comprar sempre um pouquinho a mais, senão ela fica doidinha naquele caminho. Então sempre colocar um pouquinho a mais. E essa questão de pouquinho a mais, no final das contas, aí o bicho pega, entendeu? Esse ficou bom. Pra gente ver qual que é a dele. O que tá acontecendo? Por que que o cachorro tá daquele jeito? E isso muitas vezes leva tempo, leva dias, né? Pra gente realmente ver o que que tá acontecendo com aquele cão. Por que que aquele cachorro tá daquele jeito? Né? Por que que aquele cachorro tá daquela forma? Às vezes, infelizmente, é a questão do manejo mesmo. Às vezes é questão que o cachorro não suporta outros animais. Aí acaba ele querendo atacar mesmo, né? Mas o cachorro não é acostumado com outros cães também. Então tem muitas coisinhas que pode fazer o cachorro atacar um animal ou outro cão. E aí tem o lado também que vai além de tudo isso. Porque muitas vezes o cachorro apenas ataca outros animais. Porém, tem cachorro que, se vacilar, ele ataca até o próprio dono, ataca o próprio tutor. E tem cachorro que vai brigar com outro cão, ele tem tanto foco que você pode pegar no animal que ele não te morde. É a mesma coisa dos pitbulls, por exemplo, né? Os que tem bastante foco mesmo. Se soltar aí na rua, brigar com um cachorro, você pode ver que esse vídeo mesmo, o pessoal às vezes mostrava. Hoje em dia é mais tranquilo, hoje em dia quase não acontece não. De vez em quando acontece um monte de cachorro aí, uns cachorrão misturadão aí, o pessoal fala que é pitbull, né? E o pau cai a folha mesmo. O que que acontece muito? Acontece o fato que às vezes um cachorro desse dá um problema, certo? Dá um problema na casa de fulano de tal, escapou, né? Infelizmente, e acabou atacando um outro cachorro. Acabou, infelizmente, atacando um outro cachorro ali. Beleza? Só que aí que tá. Isso que aconteceu do cachorro ter atacado outro cão, por exemplo, muitas vezes ali é a questão da genética do cão mesmo, que às vezes não suporta outro cão. Um cão que não é de matilha, por exemplo, né? Ele pode acabar o quê? Querendo brigar com outro cão. Tem muitos cães aí mesmo que briga bastante, né? Mas não briga a ponto de querer matar o outro cachorro. Ele briga para mostrar dominância, né? Tipo a questão dos lobos, por exemplo, né? Os lobos, se eu não tô enganado, gente, os lobos, eles brigam lá para poder, né? Ali a questão ali para ver quem é o dono do pedaço, o rei do pedaço. Mas eles, tipo, pelo que eu fiquei sabendo, pelo que eu andei dando uma lida, eles não brigam até a morte. Eles brigam e aquele que perde, ele, né, fica submisso ao outro ou sai do lugar, entendeu? Então, e outra coisa também, eles só tem uma parceira só, né? Eles vão acasalar com a mãe, vão acasalar com a irmã, não tem esses trem não, entendeu? Então, tipo assim, é bem interessante essa questão dos lobos, né? Mas o foco que eu tô falando mais é a questão mesmo da briga que eles ali têm, querendo ou não, eles têm um certo respeito, né? Uma certa postura ali na questão da dominância, né? Mostra que realmente são animais extremamente equilibrados, ok? Então isso tudo aí faz muita diferença, porque se eles, por exemplo, brigassem e um matasse o outro, tipo assim, brigasse até a morte, por exemplo, cara, ia ter poucos lobos, né? Porque
Com certeza você ia brigar muito mesmo. E na questão dos cães, muitos fazem isso, né? Infelizmente, briga até a morte, né? E já tem outros que não. Tem outros que não brigam até a morte. Tem outros que eles brigam, né? E depois saem fora. A mesma coisa, muitos cães que vivem na rua. Pra você ter noção. Tem muito cachorro que vive na rua, eles fazem isso. Eles brigam ali com um cachorro que entrou no bairro, brigam ali com um cachorro que entrou na rua ali, que pra eles é a rua deles, né? E o cachorro sai correndo e vai embora. Entendeu? Agora tem cachorro mesmo, o drive é muito alto. Ou seja, ele entra num combate mortal mesmo. E acaba abatendo, né, a presa. Ou seja, ele não tem o controle de parar, né? E o outro também muitas vezes é do mesmo jeito, aí lascou. Aí um topa de frente com o outro, aí só sai mesmo. Ou um vivo ali, né? Então sai morto. Essa é a realidade. Né? Então quando a gente pega um cachorro aqui, muitas vezes, a gente tem que testar tudo isso. Quer dizer que vai colocar os cachorros pra brigar até a morte? Não, não é isso não. Tô falando assim, a gente tem que testar essas coisas, porque às vezes a pessoa fala que o cachorro briga com outros cães e tal. Mas na verdade o cachorro talvez, ele pode ser um cachorro muito mais problemático, além de apenas isso, né? Pode ser um cão que ele já mordeu, ou pode morder outras pessoas, né? Um cachorro realmente ali que tem uma certa periculosidade, que vai muito além apenas, né? O cachorro ali brigou com outro. Aí o cara fala, não, o cachorro, ele é dócil com gente, pode ficar tranquilo. E o negócio é que ele não gosta de outro cachorro. Só que isso, gente, é muitas vezes o dono falando, né? É uma coisa, por exemplo, eu falo aqui, Barão, por exemplo. Eu vou dar um exemplo, Barão. Eu mostro Barão. Barão mesmo é um cachorro que já se envolveu, infelizmente, em briga. E, infelizmente, ou era ele ou era o outro cão. Na época eu tava trabalhando à noite, eu não tava aqui. Né? Ele deu pra separar. Quando cheguei aí, infelizmente, um tinha matado o outro, né? Porque pulou o canil na época. Por isso que eu fiz esse canil na frente, com mais segurança. Eu falei, não, isso aqui dá pra acontecer mais nunca. Fui lá, gastei tudo que eu tinha, que não tinha, pra fazer esse canil aí da frente, entendeu? Então, a partir do momento que a gente tem uma certa segurança a mais, a gente tem mais confiança de até pegar outros cães para poder fazer manejo, fazer todo o processo, o que tem que fazer, né? Mostrar às pessoas a importância que é testar o animal, os cuidados que é em ter o animal, né? Os cuidados que são mesmo você misturar um cachorro junto com outro, né? O perigo que é ficar misturando um monte de raça, justamente por causa disso que eu tô falando com vocês, para vocês terem uma certa noção. Tem cachorro que ele briga, tipo assim, ele briga, né? Mas ele não briga até a morte. Ele briga e deixa o outro cachorro ir embora. E já tem cães que, infelizmente, eles brigam realmente ali até a morte, né? Aí você pega, por exemplo, um cão que tem uma genética boa para ser criado em família, um cachorro tranquilo, certo? E vai lá e mistura com um cão agressivo, um cão que tem um drive desse, né? Que infelizmente ele pode pegar um outro cão e matar, né? Aí a pessoa pega um cachorro desse e ainda cruza com outro, certo? Aí tá um problema que pode acontecer o quê? A pessoa vai lá, pega um filhote para criar, mas esse filhote futuramente começa a dar problema, certo? E muitas vezes pode acontecer a questão de quem passou o filhote mostrar os pais. E mostra, tá vendo? A mãe é mocinha, pô. O pai também é tudo de boa, você começou a criar o cachorro. Aí joga isso pra pessoa, como se a pessoa fosse a culpada. E a pessoa engole aquilo. Mas muitas vezes não. É que ele levou uma caixinha de surpresa na casa dele depois de um tempo, que ele foi ver realmente o que ele levou pra casa dele. Às vezes ali o cachorro, ele tá dócil, tá manso, porque o dono tá próximo, né? Aquele cachorro pode ser um cachorro bravo, um cachorro que tem uma índole bem complicada. E a cachorra muitas vezes ali pode ser uma cachorra mansa. Da mesma forma pode ser o contrário. A cachorra pode ser brava e o cachorro pode ser manso. Só que quando você pega os dois e mistura, cara, pode vir ali a genética de um outro cão mais antigo que tá ali no DNA e acabar ali saindo um ou outro na matilha ali que tem um comportamento bem difícil de mexer.
que é uma coisa que pouca gente observa, pouca gente fala em relação a isso. Então não adianta falar assim, ah não, o cachorro tá dessa forma, é porque deixou o cachorro sendo criado de tal jeito, assim, assim, assado e tal, e tal, e tal. Influencia o manejo? Sim, influencia. Não vou falar que não influencia, porque influencia. Mas por que que às vezes o cachorro vai ficar muito tempo preso? Às vezes porque ele quer morder as outras pessoas. Desde ali nos seus 6, 7 meses, às vezes o cachorro já começa a demonstrar. Ele começa a ficar mais limitado. A pessoa, em vez de corrigir, muitas vezes limita muito o animal. Ou seja, limita por quê? Porque se deixar solto vai morder os outros. Só que muitas vezes isso acaba potencializando cada vez mais a agressividade do animal. Então tudo isso deve ser levado em consideração. Hoje em dia a gente vê muita gente doando cachorro por causa de problemas. O que que acontece? Aqui a gente pega cachorro e a gente providencia treinar e testar o animal na medida do possível. Porque cada cachorro, no meu ver, tem um certo comportamento, não é padrão não. É tanto mesmo, igual eu falei naquele outro vídeo. Se fosse padrão todos os cães de determinadas raças, não existiria seleção e classificação, porque já é padrão, não é? Então, não é uma máquina, não são carros da linha tal, né, que sai padrão ali. E muitos ainda depois tem que passar por manutenção, né? E às vezes sai com erro ali de fábrica. Então, o cachorro é diferente. O cachorro não tem essa de passar por manutenção, tem adestramento básico, né? E a partir do momento que uma fábrica, por exemplo, fabrica os carros e dá algum problema, que depois tem que levar os carros lá de novo e tal, para poder arrumar tal problema que passa na televisão, tal carro, tá com problema, não sei o que e tal, tem que levar para poder arrumar tal coisa. Então, tipo assim, deu falha, não sei o que tem de sistema, então volta lá. Agora, cachorro, quando tá já adulto, jovem, né, que você viu que tem problema, e até na fase adulta tá com mais problema ainda, você não vai devolver pro canil. Né? Porque aí vai falar o quê? Foi seu manejo, foi a forma que você cuidou que fez o animal ficar daquela forma. Mas na verdade, muitas vezes não. Muitas vezes já vai na genética do animal, o DNA do animal, e você não sabe. Você chegou ali e viu o pai, viu a mãe, só que ali os pais, né, a mãe das mães, você não sabe como é que era o comportamento. Eu solto um cachorro desse aqui, igual mesmo, estamos aí com a Rottweiler, por exemplo. A gente solta ela no terreno e eu tô ali. Aí tem que falar, ah, mas a cachorra é mansinha, tem problema não. Barão, ele é mansinho, ué. Comigo, ele é mansinho. Tem algumas pessoas que vêm aqui em casa, tem vídeo dele solto aí com as pessoas também. De boa, mansinho. Agora pega Barão e leva lá pra dentro da sua casa e solta lá pra você ver se é mansinho. Então, tipo assim, cara, e também é todo mundo que chega e vai entrar pra pegar ali Barão. Então, tipo assim, tem algumas coisas que tem gente que não entende, né? Não entende. E é aí que tá o problema. Porque todo animal a gente tem que testar. O que é isso? É pegar o animal, por exemplo, fulano de tal, fala assim, ó, o cachorro tá pra doação porque briga demais, porque matou galinha, que matou, infelizmente, matou o cachorro, isso, aquilo, aquilo. Quando você para pra ver essa reação, você já começa a ver ali um pouco do perfil do cão. Só que aí você pergunta, e aí, já mordeu alguém? Não, nunca mordeu ninguém, não, com gente é mansinho. E isso é o dono falando. Agora, a partir do momento que tira o cachorro do ambiente dele e leva para casa de outra pessoa, você sabe se ele, quando ele for brigar, estiver brigando, se você pegar nele, você sabe se ele vai te respeitar? Ah, mas tem que respeitar, vai na cara do dono, nunca mordeu, não vai morder. Será o dono do cachorro? Não é. Então tem que ver o comportamento do animal em diversas situações, não é só pegar o animal que é bonitinho e levar para casa, não. Ou então leva para casa, mas limita o animal para você ter segurança e testar o animal. Não é só porque você chegou na casa da pessoa, pegou no cachorro lá, dentro da sua casa vai ser a mesma coisa. Às vezes não. Então tem que tomar muito cuidado. E tem que também ver a questão, quando o cachorro briga com o outro, né? Quando o cachorro morde alguém, tem que ver o porquê que fez isso. Quais foram os gatilhos? O cachorro gosta de água? Se você varrer perto, ele ataca? Se você usar o rodo, ele ataca? Se você pegar alguma coisa no chão, ele te rosa? Se você pegar na vasilha dele de ração, ele te rosa? Você consegue tomar alguma coisa da boca dele? Então tem muita coisa, gente, que tem que analisar. Senão depois a pessoa pega o cachorro, leva pra casa de alguém, aí chega lá, solta o animal vai estranhar a pessoa e morde a pessoa, né? Aí a gente fica com aquilo na cabeça, ué, na casa da pessoa era mansinho, foi pra casa da pessoa e mordeu.
essa pessoa deve fez alguma coisa de ruim com o cachorro. Pode ser que fez, pode ser que sim, mas pode ser que não. Talvez o cachorro realmente não aceitou a pessoa. Talvez a pessoa fez alguma coisa lá que o cachorro estranhou e acabou mordendo. Talvez o cachorro estava solto e a pessoa saiu à noite e o cachorro realmente avançou na pessoa. Então muita coisa pode acontecer. E o final desse cão, ninguém sabe o que vai acontecer, entendeu? E a pessoa também, como vai ficar depois disso? Então tem muita coisa que acontece em relação a essa questão dos cães. Por isso que a gente testa o animal. Se o animal não gosta de rodo, não gosta de vassoura, não gosta de água, não gosta disso, daquilo, daquilo, até a gente fala tudo. É, fica até difícil para alguém adotar, né? Porque já vai ali com o manual. Ó, isso pode, isso não pode, ele não gosta disso, ele gosta daquilo. Então a gente testa o animal. Eu mesmo já falei aqui, eu já fui várias vezes a cobaia de mim mesmo. E a Bull Terrier mesmo que veio aqui para casa. Ela veio para casa porque infelizmente matou outro cachorro. Né? Informações, pelo visto, ele rosnou para uma mulher. Então, tipo assim, não tiveram mais confiança, né, no cão. E acabou passando para outra pessoa e tal. A gente chegou lá, depois pegou o cachorro no fundo do quintal, trouxe para cá, ela tava um pouco magra, tava suja, deu banho, cuidou dela, hoje tá aí. Parrudinha, linda, saudável, uma cachorra maravilhosa, extremamente dócil com a gente. E extremamente agressiva com outros animais. E é aí que tá o perigo. Por quê? Às vezes quando a pessoa pega um cachorro assim, ele começa desleixar um pouco em relação à segurança. Porque o cachorro é tão manso, é tão de boa, que às vezes deixa o portão ali um pouco aberto, sai, vai ali e volta, o portão não fica trancado, ou até mesmo fica um pouco só empurrado, porque confia que o cachorro é manso demais. Um vacilo que dá ali que o portão só tá um pouco empurrado e fica desse tantinho, tem um cachorro pelo lado de fora, um cachorro na rua, por exemplo, latindo aqui de vez em quando vem. Se o cachorro meter o focinho no portão, né, às vezes não consegue abrir. E a pessoa tá em outro lugar, a hora que chega, tem que um monte de gente no meio da rua, o cachorro já tá esbagaçado, né? Já chamou a polícia e o bicho já pegou, o pau caiu a folha por causa de um simples desdito, entendeu? E agora, quando você tem cães desse tipo no mesmo ambiente onde tem outros cães, aí o manejo tem que ser redobrado. Infelizmente, nem todos os cães podem ficar soltos. Infelizmente, limita muito os cães, porque tem que ficar soltando muito durante o dia, prendendo muito durante o dia e também durante a noite. Tem que escolher um ou outro ali que pode ficar solto, à noite ficar solto. E os outros ficam presos, depois reveza. Então tem que fazer isso todo dia. É muito desgastante. Falar que isso é a verdade, que não é fácil. E até há anos que a gente faz isso aqui. E a gente já pegou vários cachorros aí agressivos e a gente fez manejo. Então eu sei aqui na prática como que é. Né? Tem certos espaços que às vezes fica exclusivo para um dos cães, que os outros não podem beirar. Então tem que fazer tudo certinho. E até, por exemplo, se for sair para algum canto, quem vem, por exemplo, fazer manejo, não é qualquer um. Às vezes sobra para minha mãe, por exemplo. Às vezes sobra para outra pessoa, né? Inclusive mesmo o Gabriel vinha aqui também, só que agora ele tá trabalhando fora, não dá para vir aqui. Então não dá para fazer manejo. Então não é qualquer um, né? Não é simples. Se eu ver outra pessoa que não tem direito, for fazer manejo aí, dá problema. Aí soltar cachorro que não pode, vai brigar. E aí? A pessoa não sabe tirar, é problema na certa, né? Então o negócio tem que ser muito cauteloso para tudo dar certo. Tem que fluir as coisas de forma bem, bem natural mesmo. E outra coisa, questão mesmo do YouTube ter, né, tirado a monetização nossa, depois voltou a monetização, mas muita gente ainda não recebe notificação. Isso daí prejudicou muito o canal, né? Muito mesmo o canal. Infelizmente, né, gente? E aí vieram dois cães pra cá. Eu gostei muito, mas muito, mas muito, mas muito mesmo, né? Só que quando a gente para pra poder colocar na ponta da caneta, infelizmente o bicho pega. Literalmente, não dá pra me ficar com tanto cachorro. Vieram pra cá pra adoção, testei os cães, sei agora como que os cachorros realmente são. E agora, infelizmente, eles vão ter que ir pra outros lares, né? Triste falar isso, mas é a realidade. Aqui em casa mesmo eu comprei agora, recente, 6 sacos de ração e agora só tem 3. Então, tô vendo aqui que daqui a pouquinho já acabou tudo. Tem que comprar mais. E aqui a gente não vende filhote de cachorro, a gente não vende cruza nem nada. Igual tem uma Rottweiler e tem uma Bull Terrier, né? Se eu fosse colocar, por exemplo, essa Rottweiler, por exemplo, pra cruzar e vender os filhotes dela, pode ter certeza que ia ter ração de sobra aí direto, né? Então a Bull Terrier também. Então muita gente quer filhote de Bull Terrier, né? Então ia ter ração aí de sobra direto. Só que eu não quero fazer isso, né? A gente cuida dos cachorros aqui através do que a gente ganha no canal. A gente cuida dos cachorros através do YouTube mesmo. Pessoal que ajuda, pessoal que assiste os vídeos,
Aí eu pego o que eu ganho, vou lá e compro ração e cuido dos cachorros. Sem precisar ficar cruzando cachorro e vendendo filhote. Então, por esse motivo, que mesmo que agora o bicho pegou de novo, né? Tem uns 3 anos, mas o bicho pegou, agora pegou de novo. O que que acontece? Eu não posso ficar com tanto cachorro. E eu também não vou cruzar nem a caixa, nenhuma das duas cachorras para poder vender filhote. Não vou fazer isso. Então, as duas cachorras vieram aqui para casa para adoção. E, infelizmente, a gente vai ter que procurar alguém para adotar ela. Triste, mas é o fluxo da realidade. Sendo assim, os outros cachorros vão poder passar mais tempo soltos, igual tava, né? Mais tempo soltos. E eu vou conseguir fazer mais manejo com eles, né? De forma mais tranquila, ok? Porque criar cachorro solto é fácil demais. Mas quando a partir do momento que você começa a fazer manejo por causa da segurança dos cães, aí é um pouco complicado. Mocinha mesmo, ela passa correndo ali na frente do canil, que ela gosta de correr muito. Nossa, a Rottweiler, ela falta derrubar aquela grade pra pegar a mocinha. Então, tipo assim, eu fico com medo de uma hora ou outra dar um azar aí, não sei como, mas se ela sair, ela mata, entendeu? Ela mata, porque até eu plantar aqui dentro, por exemplo, eu tô tomando um banho, por exemplo, e acontece um negócio desse aí, até eu ir lá fora pegar, você tá doido? Aquela cachorra, ela conseguiu matar bezerro. Imagina uma cachorrinha pequena, o que é que acontece? Né? Então é bem complicado, né, gente? Mas não é pra qualquer um, a gente tem que selecionar muito quem é que vai ficar com elas, né? Eu poderia aqui fazer tipo uma campanha, por exemplo, gente, ó, vamos fazer uma campanha aí pra poder ficar cuidando das cachorras aqui, aí vocês ajudam, beleza? Vocês ajudam? Aí o pessoal fala, muita gente vai ajudar, né? Só que às vezes ajuda no início, depois infelizmente pesa pras pessoas também, então é ruim, entendeu? Aí é meio complicado. Igual mesmo a questão mesmo do tratamento de barão, né? Tinha bastante gente que antes ajudava bastante, mas depois deu aquele problema no canal, muita gente infelizmente parou de ajudar. Alguns continuam ajudando, mas muitos não. Então, tipo assim, olha só o problema que deu, né? Que alegaram que o nosso canal ele era semelhante ou parecido com outro. E o conteúdo era grande parte reutilizado, sendo que não é verdade, né? E o que mais tem aí são canais que usam até trechos de outros canais. Tem canal aí que ele é baseado totalmente no canal dos outros. Ele é totalmente. Tem canal aí que o cara não faz um conteúdo dele. Ele faz conteúdo só baseado em conteúdo dos outros. O canal todo, todinho. E não tem problema nenhum. Aí eu fico pensando, ué, como assim? Eu fiz até um teste no nosso outro canal. Peguei alguns vídeos de fora, que já tinha sido postado. E fiz um vídeo e coloquei alguns trechinhos. Que é em relação àquelas bolas de fogo que o pessoal vê no céu aí, que é um negócio muito curioso mesmo. Então as bolas de fogo que o pessoal vê flutuando e tal, na roça mesmo, o pessoal filmou, então é um negócio muito interessante. Você sabe que problema que deu esse vídeo? Nenhum, cara. Não deu problema nenhum. Graças a Deus que não deu problema, né? Então eu peguei e vi que realmente você pode usar vários conteúdos de outros vídeos. Pode usar, não tem problema não. Agora falar que o nosso canal é grande parte reutilizado como nós tivéssemos. Esse vídeo que eu tô gravando aqui é como se fosse de outro canal e eu tô pondo aqui. Aí é difícil, né? Mas fazer o que, né? É o sistema. Acho que o negócio já tá quase morto. Deixa eu ver se tá indo. Aí pra quem tá chegando agora, né? Que às vezes não entende, que às vezes acha o seguinte, quando a gente fala essa questão de que o cachorro vai pra adoção, o pessoal acha que o cachorro era da gente. Que a gente tá criando o cachorro desde filhotinho e depois vai doar o cachorro vai entrar em depressão, que é isso, que é aquilo, que coloca um desespero em cima, que antigamente era de jeito, né? Só que resumindo, a cachorra nós pegamos foi o quê? O mês passado? Acho que é o mês passado, cachorra grande, né? Matou várias galinhas, matou bezerro também. A gente veio pra cá, testamos a cachorra e a cachorra é tranquila realmente com gente e até com outros cachorros, quando ela tá solta, ela não fica indo na grade. Então, tipo assim, deu pra ver ali, né? Que ela, o comportamento dela é tranquilo de mexer. Já a Bull Terrier não é assim. Se soltar ela na frente, ela até arranca uma grade daquela na cabeça para poder pegar outro cachorro lá dentro. Então, tipo assim, é bem delicado mais a Bull Terrier. Porém, com gente, é super mega de boa. Porém, não pode exagerar muito, né? Que eu vi que às vezes ela fica um pouco incomodada com algumas coisas, né? E quando você faz muito carinho na barriga dela, ou então ela tá muito agitada, você vai pegar nela. Eu vi que ela não gosta muito dessas coisas, não. Então, tudo, né, com moderação. Puxa, tentar a moto, enfiei o negócio. Acho que eu estraguei um pedacinho do bolo ali, mas não tem problema não. Então, e o botão é a parte de cima, vai ficar mais escura, né, que eu coloquei o chocolate. Então, tipo assim, ah é, tá, eu coloquei esse tem mais plástico, também tentar lá no máximo.
Então são coisas que quando a gente para pensar, para analisar e avaliar, não é fácil, não é simples. Eu vejo mesmo algumas pessoas mesmo que vai ajudar a ter esse cachorro de rua, começa com um, depois vai 3, depois 5, depois 10, depois 20, 30, não consegue mais cuidar bem de tanto cão. Aí tem aquelas pessoas que falam, não, pode pegar que eu ajudo. Eles ajudam, sim, durante um bom período de tempo. Depois, infelizmente, eles também não conseguem mais ajudar. Aí sobra sempre para aquela pessoa que tá ali cuidando do cão, entendeu? E aí ele tem que se virar, a ração acabou, filho, vai ter que comprar fiado. Não tem condição de pagar? Se vira, vai ter que pagar depois. Depois a ração acabou de novo, e aí? Nem tem dor de pagar a outra, como é que fala? Aí o cachorro adoeceu, outro vai na clínica. Aí consegue algumas ajudas, cuida do animal. Tá. E depois fica mais caro. Aí eu tenho que pagar. Pô, já tá devendo a ração em tal lugar. Como é que vai pagar a clínica? Aí às vezes tem que dispor de algumas coisas pra poder pagar a clínica. Aí vai lá, paga a clínica. Quando olha, mais dois, três cachorros doentes. Aí tem que pagar mais clínica. É, antes aqui mesmo na região, quando a gente levava cachorro em Montes Claros mesmo, a diária muitas vezes ficava de 80 a 100 reais, por aí, né? Então era mais tranquilo. E às vezes mesmo a diária nem era cobrada. Então quem cobrava era o tratamento, consulta, medicamento, transporte, a gente pagava tudo isso, né? Só que depois, infelizmente, as coisas mudaram. Aí hoje em dia, até para poder levar um cachorro para Montes Claros, que agora como é em outra clínica, só a diária é R$250 a diária. Então você pega um cachorro que está doente e tem que fazer tratamento, e o cachorro tem que ficar 5 dias internado. De cara, só a diária já é R$1.000. Fora os exames, consulta, medicamento, transporte. Então às vezes você pega um cachorro, por exemplo, na rua, para poder cuidar, que antes, às vezes ficava por 500, estourando 1.000 conto, né? Às vezes começava a fazer uma cirurgia, alguma coisa, e ficava mais caro, né? Aí teve cachorro mesmo aí que teve que colocar placa em perna, esses negócios daí é caro. Aí vai mais de 2.000, 3.000, aí é caro. Aí é outro, é um assunto mais específico, né? Assuntos especiais nesse caso. Mas tem muitos que não, é castração, é um tratamento, é uma doença, alguma coisa, o cachorro tem que ficar internado. Aí você faz as contas, os cálculos, né? De quanto vai ficar mais ou menos. Aí antes, estourando aí 800, 1.000 contos, conseguia cuidar de um cachorro de rua. Hoje não. Hoje só as diárias que fica, se você ficar 4 dias já dá 1.000. Fora o tratamento. Aí brincando, nada vai 3.000. E aí, você arruma na hora de dinheiro. Então por isso que eu maneirei até mais aqui, ficar pegando muito cachorro em rua. E que mesmo recentemente teve aí um surto de cinomose na cidade. Agora que parou mais com isso, mas tava feio. Tava feio. E na cidade não tem clínica veterinária. E aí? Todo mundo teve que correr para Montes Claros. E o tratamento de cinomose, às vezes, demora, né, assim, para ficar internado e tudo, é dias e dias. Aí você faz, né? As contas. Às vezes vai ficar lá 10 dias internado. 10 dias, por exemplo. O cachorro fica lá 10 dias. Aí você paga em torno, por exemplo, de 150 a 250 reais, dependendo aonde que vai ficar. Né? A última que a gente mandou o mês teve que pagar 250 diária. Então 10 dias, gente, a 250 dá quanto? 2.500 reais? É isso? Então ficaria mais ou menos em torno disso. Né? 2.500 reais só a diária. Fora exame, tratamento, consulta, né? Transporte, tudo isso. Aí nada vai mais uns 2.000, né? Às vezes precisa fazer uma radiografia, precisa fazer um ultrassom, né? Então, nada. E dependendo, no final das contas, pode ficar uns 5 mil. Então, você tem que pagar. Colocou o cachorro lá dentro, tem que pagar, né? E se a pessoa não tiver? Vai ter que fazer empréstimo. Então, tipo assim, gente, é uma situação que é a realidade que quando, por exemplo, a gente faz campanha, a gente fica mais tranquilo. E, por exemplo, o YouTube estivesse pagando como eu estava pagando antes, ficava mais tranquilo. Porque mesmo se a gente não conseguir bater a meta, nem nada, o cachorro já está internado. Então, se eu não conseguir arrecadar, eu consigo tirar do meu bolso e pagar. Aí depois eu faço mais campanha e tento recuperar pelo menos um pouco. Ou então, tudo, né? Então, é uma situação que depois eu acabei a coragem de fazer mais isso. Bem mesmo, porque é triste, né? É muito triste. Aí depois ainda tem vezes que o cachorro ainda não sobrevive e a gente tem que aturar ainda a encheção de saco, gente brasando, gente falando um monte de coisa, né? E tem várias pessoas também que entendem em relação ao ocorrido. Inclusive, a questão da cinomose não é fácil de tratar. Tem um cachorro que infelizmente acaba falecendo, né? Então aqui em casa mesmo, ó, a gente tá com essas duas cachorras que vieram pra cá pra adoção. Porque eu fiquei com elas aqui muito tempo, né? A Bull Terrier mesmo, já tem bastante tempo que eu tô com ela. Tô com ela desde o ano passado, né? Então ela engordou, ficou bonita e tudo, saudável, tá? E linda. Só que agora a gente vai ter que ver uma pessoa boa pra ficar com ela. Aqui ela tem um espaço bom, ela tá sendo bem tratada, bem cuidada. Só que...
infelizmente, vai ter que ir pra casa de outra pessoa. Não queria isso não, mas vai ter que ir, né? E tomara que quem adote ela cuide dela bem da forma que eu cuido, entendeu? Mas como aqui a gente tem bastante cachorro e a despesa fica alta, e infelizmente antes eu contava muito com o YouTube, agora não posso contar mais, aí é difícil. Então essas duas cachorras que vieram aqui pra casa pra adoção, a gente vai ter que ver pessoas pra adotar elas, né? Na verdade são as duas. E o cachorrinho que tá em casa temporário, tomara que agora quarta-feira o rapaz realmente pegue, né? Que era pra ficar mais ou menos 15 a 20 dias, né? Já tem mais de um mês já, né? Dia 30 fez um mês? Acho que foi dia 30 fez um mês mesmo. Foi redondo, né? Hoje é o quê? 5? Acho que é a gravação desse vídeo, acho que é dia 5. Então já tem 35 dias, 20 dias. Já se passaram, acho, uns 15 dias do prazo, né? Que era ficar de 15 a 20 dias, já passou 15 dias além do prazo máximo de 20. Então é um pouco ruim, né? Mas faz parte. Aí ele é um cachorro também medroso, é um cachorro que a gente também não sabe pra onde que ele vai, é um cachorro também que, né, o moço tá vendo uma pessoa pra ficar com ele. Então, tipo assim, cara, tá vendo como é que é a situação? Por isso que é bom pensar muito antes de pegar um cachorro, né? Aqui mesmo a gente pega cães muitas vezes pra poder testar o animal, porque o cachorro já tá pra adoção. A gente traz pra cá, testa o animal, mostra como que é o comportamento, o temperamento, como fazer o manejo, como lidar com aquele cão. A gente aprende muito com aquele animal durante o período de tempo que tá aqui em casa. E quem vai pegar o animal, ele já sabe, opa, pera aí, esse cachorro não pode fazer isso, não pode fazer aquilo, mas ele aceita isso, isso e isso. Então a pessoa já vai com instrução. Não é simplesmente porque, tipo, o ex-dono falou que o cachorro é assim, assim, assim. Não. No dia a dia, na casa de outra pessoa, ele pode ter um comportamento totalmente diferente. É igual eu tô falando com vocês em relação à questão do barão. O barão tá ali, ó. Dorme muitas vezes dentro do quarto. Tá roncando. Não sei se vocês estão escutando, mas tá lá no quarto roncando. Tá escutando? Eu vou ficar caladinho, quer ver? Vai roncar agora. Acho que ele escutou o conversa do barão. Mas ele tava roncando aí, ó. Tá roncando na alto lá dentro do quarto. Acho que a câmera não pegou, não. Mas tá roncando. Então, tipo assim, barão, talvez a pessoa ache que eu tô até contando mentira aqui, barão. Não mostro. Comigo tem disso, não. Olha na onde que o danado tá deitado. Olha lá. Ai, diacho, chega que tá espreguiçando a cara dele aí. Ei, diacho. E outra coisa que eu mexo aqui também, gente, bastante, é questão de fórax, né? A gente mexe também com a questão do fórax ali. Isso daí ajuda muito, mas se não ter cuidado, infelizmente atrapalha muito também, né? E isso que ajuda bastante, né, em relação à questão aí de até manter os cachorros, porque contar com o YouTube igual antes eu contava, hoje em dia eu não conto mais não, entendeu? Então a gente tem que sempre procurar outras coisas. Nesse caso mesmo, eu já tenho que 2 dias que eu abri uma ordem ali, tô ligarrada, porque o Euro USD garrou muito, né? Ele tá muito lateralizado esses dias ali. Fiquei garrado, então fica lá. Só que o bom é que eu não preciso pagar swap, esses trem, entendeu? Porque a corretora que eu uso lá não precisa pagar de um dia pro outro a ordem ficar aberta. Tem corretora que você tem que ficar pagando. Nesse caso, não, né? Então dá pra entrar com um valor bem baratinho, bem, né, centavos. E deixa... Barão, o que foi, moço? Ah. Então essa é outra coisa, né? Eu falei um tempo atrás que eu tava estudando em relação a isso daí, tô continuando, só que tem que tomar muito cuidado. Aí o que a gente ganha, a gente vai lá e compra trem pros cachorros, a gente paga a conta, né? Às vezes a gente perde um pouquinho também. Só que é negócio, o bacana é a gente ganhar mais do que perde, é óbvio, né? Então muitas vezes tem que ter paciência mesmo, né? Faça a situação. Então, gente, voltando ao assunto, quem quiser e for cuidar bem da Blanca, ou então da Rottweiler, comenta aí, ou então dá um jeitinho pra entrar em contato comigo pelo Instagram, ou por aqui mesmo, de alguma forma. Chama a gente aí nessas redes sociais aí, que a gente vai trocar ideia, tá bom? Em relação a isso, pra gente filtrar quem realmente vai ficar com esses cães. É igual eu tô falando, eu não queria doar elas, mas infelizmente aí vão ter que ir. A Rottweiler mesmo, eu gostei muito dela, sabe? Muito, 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 muito. Linda, maravilhosa. E outra, o bacana que é uma cachorra excelente à noite para poder fazer proteção. Tudo que ela vê, por exemplo, ela late, ela fica atenta. O problema dela é que ela é bagunceira.
se tiver alguma coisa perto, ela é curiosa, ela quer rasgar os trem, ela quer mexer, ela é curiosa. Ela tem um comportamento de cachorra filhote, mas ela já tem 3 anos, então não é nenhuma filhota, né? E já a questão da Blanca, ela não rasga nada. Ela é tranquilaça, ela só dorme se for no paninho, na casinha. A Blanca é o perfil realmente de uma cachorra pet. Ela é uma cachorra para ser criada onde tem uma casinha, onde tem cobertinha. Ela gosta disso. Ela não é uma cachorra para criar em corrente ou criar ela para dormir dentro de um canil no chão seco, assim, chão puro. Não, ela não é uma cachorra para isso. Ela é uma cachorra, se possível, deixar dormir até dentro de casa, entendeu? Mas aqui em casa ela não fica dormindo aqui dentro de casa porque tem barão, tá? Barão que dorme aqui dentro de casa. O quarto meu ali é compartilhado com ele, né? A caminha dele é do lado da minha. Agora, o canil, tem vezes que ele dorme lá? Tem. Quando vem gente aqui pra casa, ele dorme no canil, né? Aí é aquela coisa, o canil é pro cachorro. Mas quando eu tô aqui em casa aqui, 99% das vezes ele dorme dentro do quarto. Às vezes eu saio, vou pra casa de mãe, vou pra algum lugar, ele fica aqui dentro, toma conta da casa aqui dentro. Uma coisa muito importante, gente, essa questão de cachorro, assim, é pelo fato que não bagunça a casa nem nada, deixa a casa normal. O ruim é quando dá vontade de dar uma urinada ou cagada, ele sobe lá pra cima, acha que o cômodo lá do outro lado é banheiro, ele vai lá e faz. Só lá também. Então, depois eu vou lá e limpo. Não é no meio da casa, qualquer lugar. Não, é só lá. Se viu, a casa limpinha e tudo, às vezes chega lá em cima, tá suja e tem que limpar, né? Por que que eu faço isso? Porque quando você deixa o cachorro solto no terreno, o cachorro tá olhando o terreno ali, não tá? Tá latindo e tal, da mesma forma que tá olhando o terreno. Uma pessoa que for entrar na sua casa tá vendo também o cachorro, tá escutando o cachorro, sabe que tem cachorro. Então na cabeça da pessoa ele fazer o quê? Primeiro tem que resolver o problema do cachorro pra depois entrar, não é? Então um cachorro solto muitas vezes ele pode infelizmente ser envenenado facilmente. Aí já o cachorro limitado dentro da própria casa, a pessoa primeiro tem que entrar no muro pra depois entrar na casa pra poder fazer algo do tipo. Só que aí é uma barreira a mais, né? Uma barreira a mais pra isso acontecer, né? Mais difícil, tem que abre uma porta, abre uma janela e já tem que estar dentro da casa, então é mais difícil, entendeu? A partir do momento, por exemplo, que acontece, né? O cachorro tá lá solto, a pessoa joga um veneno ou então um tranquilizante, o cachorro dorme, aí o cara pode entrar tranquilo, ele entra já na casa, já quebra um vidro ali, abre uma porta, faz alguma coisa e já entra pra dentro da casa, mais tranquilo. Mas quando tem um cachorro dentro, a hora que o cachorro vê o movimento lá fora, ele desgrama latindo, vai falar latindo, vai querer pegar e fazer um fuzuê, né? E não tem câmera, você consegue monitorar. E os vizinhos também vão escutar que alguma coisa tá errada. O cachorro tá querendo pegar alguém ali na casa, né? Então pode acionar aí, ligar pro dono da casa, falar que tá ocorrendo alguma coisa. Então isso daí, no meu ver, ajuda muito a preservar a questão da segurança do cachorro, né? E também fica uma comodidade maior. Às vezes o cachorro é até manso, mas quando vê uma certa movimentação e vê que a gente é diferente, ele sempre chega que é diferente, ele vai latir muito. Então, no meu ver, muitas vezes, o cachorro dentro da casa, ele tem mais funcionabilidade do que lá fora, né? Então, é uma situação que é duas barreiras, né? A pessoa tem que pular um muro para poder depois abrir uma casa para entrar. Só se a casa não tiver muro, né? Aí já vai direto na casa. Mas a maioria tem muro. A maioria das casas aqui no Brasil tem muro. Aí para fora tem muitos países aí que às vezes não tem, né? Então já vai direto, chega direto na casa. Só que tem um certo espaço ali, até na casa, para entrar para dentro, o pessoal, se tiver armado, fica fogo. Então, cada casa é um caso. Mas voltando ao assunto, hein, que eu vou emendando um trem no outro aqui, menino, quando eu vou conversar, ó, flui demais. Eu converso, eu, menino, se eu for parar para conversar com alguém sobre um assunto, o trem fica infinito. É trem demais da conta. Quando eu vou mandar um áudio no WhatsApp, eu fico até com dó de quem vai receber, que eu vou mandar um áudio de 2 minutos e a pessoa recebe um podcast. Às vezes é 20, 30, 40 minutos um áudio. Então desculpa aí nessa questão, caso eu vou mandar áudio pra alguém conversar alguma coisa, a pessoa mandou um áudio, perguntou um trem, outro, aí eu vou responder e vou dar exemplo daquilo, já entra no outro assunto, pensar que não, o trem já rendeu, o menino já tô é longe. Aí, às vezes eu até esqueci qual que era o início lá da pergunta, o trem já tá longe, já tá longe, já tá longe. É a mesma coisa quando eu vou projetar alguma coisa pra fazer, né? A hora que eu vou ver aquilo, eu já pensei 3 anos pra frente, né? Então é daquela forma. Uma coisa desses cachorros que veio aqui em casa mesmo pra adoção, e eu falei que eu ia cuidar dos cachorros durante bastante tempo. É tanto que eu falei que nem tava pra adoção, né? Vou ficar com elas aí durante bastante tempo, né? É, tem gente mesmo que até
tipo, meio que afirmou que eu ia ficar com essas cachorras, e depois eu conversei com a pessoa particular, que não, que eu não afirmei que eu ia ficar com elas, que eu tinha adotado elas. Não, eu falei que eu ia ficar com elas aqui durante bastante tempo, e não tava para adoção, né? A partir do momento que você fala que o cachorro não tá para adoção, não quer dizer que você adotou, você só tá falando que não tá para adoção, ou seja, não tá disponível, mas talvez um dia vai estar disponível, né? Então, agora chegou a hora. Tô com dó? Tô. Mas eu preciso muito que meus cães, eles fiquem mais tempo soltos, né? Eu tenha mais segurança, inclusive essas grades estão precisando fazer manutenção, não vai ficar barato, eu sei que não vai ficar barato, porque eu já mexi com esses negócios de grade, eu sei que é um absurdo, né? E essas duas cachorras, elas, com outros cães, elas não dão muito certo, né? Com outros animais elas não dão certo. Então tem que ser cães para serem criados em lugares exclusivos. A Blanca, ela é para ser criada como pet, porém com responsabilidade. Não é para vacilar, não. E a Rottweiler pode criar ela no canil, né? Cria ela no canil, leva ela para passear, mas quando soltar, não pode vacilar. Tem que ficar de olho no portão. Se deixar ela soltar à noite, onde tem planta ou tem pano ou qualquer coisa do tipo, tira de perto, senão ela vai destruir tudo, né? Se tiver roupa no varal, alguma coisa e cair no chão, com certeza ela vai estraçalhar, entendeu? Então, rodo, vassoura, esse negócio que acha, ela destrói. Então, tipo assim, não é só a cachorra é bonita, é isso, aquilo, aquilo. Não, não é só isso não. Tem muita coisa que vai além de apenas aparência. Apenas saúde, é bonita e tal. Tem muita coisa além. Por isso que eu falo, muitas vezes o pessoal mistura muito cachorro porque acha que o cachorro é bonito. Pega um cachorro, tora uma lá, né? E cruza com outro, mas ele tá olhando mais a aparência. Só que o comportamento daquele cão futuramente, os filhotes, um ou outro, ele se sair com comportamento. Aí daqueles filhotes futuramente sair um cachorro com problema de comportamento, menino. E isso é um pau na cabeça. É doer. Então a gente tem que pensar tudo, sabe? É por isso que eu evito, senão vai ficar misturando cachorro aí. Porque tem gente que vai criar bem, tem gente que não vai criar, né? Também tem cachorro que às vezes pode sair com um comportamento bem equilibrado. Também pode sair cachorro com um comportamento um pouco mais bruto. E a pessoa tem que saber lidar com o cão, né? Senão depois acaba o quê? O filhote, você passa pra alguém que você vê que a pessoa vai criar bem, né? Mas futuramente a pessoa não dá conta de criar. Aí vai doar pra outra, que doa pra outra, que doa pra outra, que doa pra outra. Só vai passando de mão em mão. E depois no final dá as contas. O cachorro já está com muito mais problema. Talvez ele pode acabar voltando para onde, né? Ele saiu. Bem para onde que ele saiu. Sua casa, dependendo da situação, né? Aqui mesmo a gente já doou o cachorro e já pegamos de volta. Sendo que o cachorro nem nosso era. O cachorro era dos outros. Mas foi nós que doou, deu problema, tive que buscar de volta. Não foi o ex-dono que foi lá buscar. Não, eu que tive que buscar. Ou seja, a gente assume a responsabilidade. Por isso que é bom testar o animal, mostrar como que o animal é para evitar problema. Teve filhote que eu tive que ir à noite na casa dos outros buscar, que eu doei filhote, depois tive que buscar, porque de noite o cachorro ficou latindo. Aí eu te pergunto, é demais, né? De noite, filhote e cachorro grande às vezes late mesmo, ainda mais filhote, né? Então a pessoa tem que ter uma certa noção em relação a essas coisas. Já aconteceu o caso de eu ter que ir lá buscar, né? Mas é isso, gente. Falando com vocês, quando eu começo a conversar, o trem vai longe, cara. Se eu sentar pra bater papo com uma pessoa sobre um assunto interessante, menino do céu, eu fico até com dó do outro. Que com certeza a cabeça chega e vai doer. O que foi? Até mensagem começou a chegar ali. Uma hora dessa, gente. Mostrar pra vocês uma coisa pra depois não achar que eu tô mentindo. Tô ruim pra dormir, viu? E olha a hora que eu tô gravando esse vídeo. Caramba, bicho. O bolo já tá quase pronto também, né? Deixa eu ver aqui. Tá quase amanhecendo o dia. Tô aqui mexendo com o bolo. Tá quase bom. Ficou bem fofinho, mas vou deixar ali mais uns minutinhos. Vou até aumentar um pouco esse fogo. Pronto. Então, daqui a pouquinho meu bolo tá pronto. Tomar meu cafezinho. Já tá começando a ficar bem fofinho. Coloquei ali. Mas eu vou deixar ele cozinhar mais um pouco. Cozinhar não, né? Assar. Deixa ele assar no forno.
Eu coloco o garfo e tiro pra poder ver se tá úmido ou se tá sequinho, né? Ó. Eu vou dar uma furada nele. E olha aí pra você ver como é que tá, ó. Tá sequinho, tá vendo? Então quer dizer o quê? Que já tá quase bom. Então eu faço desse jeito aqui pra eu poder ver se o bicho tá no ponto ou não tá. Então, gente, é isso daí, né? Vou ficando por aqui. Daqui a pouco o bolo não tá pronto, tomo um café. E aí, como é que nós vamos fazer com as cachorras? Vamos ver quem é que vai adotar, né? Ver quem é que vai adotar. Eita, não. Que dó. E eu vou falar essa verdade que eu fiquei com dó. Muita dó mesmo. Muita dó. Então eu vou ter que achar alguém para poder realmente adotar. Vieram aqui para casa para adoção. Até já apareceu gente da outra vez querendo, mas eu falei que não estava disponível. Só que agora está disponível. Tá bom? Mas não vem no portão batendo, ó, não vem no portão esmurrar portão, não, pelo amor de Deus. Manda mensagem pra mim, não bate no portão não, porque da última vez mesmo que eu falei negócio de cachorro aqui, toda hora tinha um batendo no portão e os cachorros aqui latem muito. Então é chato, não bata no portão aqui de casa, quem é que sabe onde que eu moro. Não bata, manda mensagem pra mim. Pode comentar aí embaixo, né? Chama lá no Instagram, pode conversar comigo particular, que eu vou dar um jeitinho pra responder. Tá certo? Porque é ruim chegar aqui no portão e bate, às vezes o cachorro já foi até doado e a pessoa tá batendo no portão. Então não, já manda mensagem para mim particular. Depois, na hora que o pessoal adotar, eu pego e faço um vídeo mostrando que foi adotado. Tá bom? Porque aqui mesmo a gente quase nem fica mostrando muito elas. Eu mostro de vez em quando, né, essas cachorras. Mas não quer dizer também que a gente não faz manejo. Todo dia a gente faz manejo. E tem vezes mesmo à noite, a gente tem que fazer também manejo à noite. Olha só, olha o silêncio. Tranquilo. Os cachorros, ó, tranquilo. Um ronca aqui. A outra ronca ali do lado. E os cachorros tá lá na... Tranquilo. Zen. Mas por quê? Porque durante o dia eu tô separando o cachorro pra ficar solto aqui no fundo. O cachorro ficar solto na frente. O cachorro ficar solto lá do outro lado. Então eu solto os cachorros muito. Então eles cansam, né? Mas lá do outro lado eu tô meio com medo porque o mato lá tá alto. Chamei um cara pra limpar e o cara não veio. Né? Qualquer coisa, mais pra frente, tentar comprar aquela máquina de cortar mato. A roçadeira, né? Engraçado, esse dia eu fiz um vídeo aqui e o celular, né, tava perto de mim. Aí eu te falei em relação de roçadeira, esse tipo de coisa, né? E também conversei também com outras pessoas antes em relação à questão de roçadeira que eu queria comprar. Oxe! Deu pra aparecer um monte de propaganda pra mim, coisa de roçadeira. Eu falei, ah, tá me espionando, né, danado? Tá me espionando. Então tem coisa que fala perto do celular da gente, enquanto assusta, tá lá as propagandas chegando pra gente. Tem que tomar cuidado que conversa perto desses bichos aí. Então é isso. Gente, vou ficando por aqui. Depois que o bolo ficar pronto, eu vou estar mostrando aí no finalzinho desse vídeo pra vocês, tá bom? Mas mesmo assim, mete um like aí, ajuda a gente, né? O like aí é muito importante. Fiquem todos com Deus e aguarde mais um pouquinho que já eu vou mostrar pra vocês o bolo pronto. Tamo junto. Então, pessoal, esse aqui foi o resultado do bolo, né, que eu fiz aí. Ficou daquele mesmo jeito. Ó. Deixa eu ver se dá pra focar. Se deu pra focar aí, mas ficou muito gostoso. Mal fiz, já comi a metade. Oi. Então, é o seguinte, em relação ao assunto que eu tava falando com vocês, infelizmente não é um assunto muito feliz, né? Porque é sobre a questão da continuação da doação de cães que vieram aqui pra casa para serem doados. A gente fica com o cão aqui durante um bom período de tempo, a gente testa os animais para poder ver, né, se realmente ele pode ser doado facilmente ou não. Porque tem cachorro que precisa de manejo mais específico. E no caso desses cães, tem que ter um certo cuidado por causa de alguns fatores.
São os cachorros brincando, né? Larica, a mocinha e também miúdo. Só que o seguinte, tem uma cachorra mesmo que tá ali doidinha pra poder sair, pra infelizmente pegar os cachorros. Né, Barão tá ali correndo também. Então, quando os cachorros ficam soltos, ela fica doidinha pra pegar os cachorros. Essa cachorra que eu tô falando com vocês é a Tóquio, né? A Rottweiler. Que agora o nome dela é outro. Né? O nome dela agora é Laika. Então, Tóquio tava meio estranho, né? Aí o nome dela vai ser Laika. Porém, a questão mesmo de, infelizmente, pegar a cachorra, pôr ela no canil, e quando a gente solta os outros cães, ela fica dessa forma, ela tem esse tipo de atitude. Isso é muito ruim, porque eu tô notando que se dá um vacilo uma hora e ela escapar do canil e ela pegar uns cachorros, dá problema. Dá muito problema mesmo. Porque quando ela tá solta, ela fica de boa, ela corre pra lá, pra cá. É bem tranquilo, né? Mas quando, infelizmente, ela tá no canil, ela fica muito estressada por causa dos outros cachorros. E outra coisa, a questão do manejo, como eu falo aqui sempre em relação ao manejo, né? Há muito tempo eu falo em relação a isso. A gente sempre fica soltando cachorro, prende osso, depois prende aquele que está solto para poder, né, soltar outros. Então, tipo assim, a gente tem que ficar fazendo esse manejo. Porém, igual mesmo do jeito que estava antes, eu tinha que tomar mais cuidado em relação a Angel e os outros cachorros para fazer o manejo. Mas, depois que veio também a Bull Terrier para cá, a gente teve que aumentar mais o grau de manejo, que era dois cães, né, que tem uma certa periculosidade bem grande sobre a questão mesmo de briga, né? Então tive que tomar um cuidado redobrado. E agora uma questão mesmo dessa outra cachorra, aí é um cuidado triplicado, né? Então o manejo é 3 vezes mais cuidadoso. E eu até inventei pintar ali atrás um pouco usando bomba, né? Bomba de bater veneno, né? Olha lá como é que ficou a parede. Eu dei uma mão só, fez dar duas. Oh, meu Deus do céu! Sossega aí o facho. De jeito vocês vão acabar machucando. E olha como é que fica aí, ó. Olha a ansiedade. Calma, já já eu solto tu.